No dia 13 de novembro foi comemorado o Dia das Bandeiras Verdes, à qual foram realizadas várias atividades. Vamos aí para as escolas, porque o nosso lema é ser amigo do ambiente através de ações ecológicas. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. A primeira atividade realizada foi a entrega da bandeira da Ecoescolas feita pelo Clube de Patinagem da Escola Guilherme Stephens. Till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. De seguida, foi realizada uma dança interpretada por uma aluna do 7º ano. O momento que se segue será uma dança indiana em que a música está ligada com o meio ambiente. Agora foram declamados dois poemas ligados às causas ambientais e ao hino da Ecoescola. Qual recorde nos temos? Eu fui adolescente. Fascínio me despertou. Sem igual na tua altura, pensa nas gerações futuras. Não desperdice. Água nem energia. E o sol posso criar, dar as montanhas até ao mar. Para finalizar, dirigir-nos à entrada da escola para realizar o hasteamento da bandeira da Ecoescolas. Till my shadow turns to sun rays, and on and on.